Bom dia a todos. Declaro aberta a 39ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 2019. Concordo de 4 diretores, estando, portanto, aptos a deliberar. Comunicamos que na quarta-feira participaremos do Brasil Energy Frontiers 2019 em São Paulo, uma conferência realizada bienalmente pelo Instituto Ascend Brasil, com foco em uma visão de longo prazo para os cenários de transformação a que o setor elétrico estará exposto. Eu estarei representando a agência. Na quinta-feira, participaremos da 12ª Conferência RELOP, Associação de Reguladores de Energia dos Países de Língua Oficial Portuguesa, em Luanda, Angola, para debater sobre o tema Transição Energética e Desafios Regionais. Na sexta-feira, estaremos presentes na Assembleia Geral da RELOP, representados pela assessora internacional Angélica Ambrosini. Realizaremos o workshop de esclarecimento do leilão de transmissão número 02 de 2019, também na quinta-feira, às 9 horas da manhã, no Auditório 1 da ANEEL. O evento tem como objetivo permitir aos empreendedores e demais interessados obter esclarecimentos e alinhar conhecimentos com as equipes envolvidas. Feitos os informes, submeto à aprovação a ata da 38ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria de 2019. Todos concordando, declaro aprovada a ata da 38ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria de 2019. Solicito que o secretário-geral substituto apresente os pedidos de preferência e os de sustentação oral e a ordem de julgamento definida por esta presidência. Bom dia a todos. Informo que, a pedido de sustentação oral para o item 2, preferência para o item 3, e foram retirados de pauta os itens 8 e 9. A pauta foi publicada com 43 itens, sendo que os itens 7 a 43 são itens do bloco. Então, portanto, foram retirados os itens 8 e 9 deste bloco. Todos os votos e atos deste bloco foram disponibilizados juntamente com a pauta da reunião na quinta-feira no nosso site na internet. A ordem de deliberação estabelecida pela mesa seguirá a ordem normal da publicação da pauta, de forma que os processos serão deliberados de 1 a 6. Submeto os itens do bloco para julgamento. Voto pela aprovação do bloco. Aprovo o bloco. Voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Também voto pela aprovação dos itens do bloco e proclamo que a ANEEL decidiu pela aprovação dos itens do bloco da 39ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria de 2019. Solicito que o secretário-geral chame o primeiro processo da ordem do dia para julgamento. Item 1, processo 48.500.002112/2019-17. Reajuste tarifário anual de 2019 da EN Distribuição Goiás, a vigorar a partir de 22 de outubro de 2019. Diretor-relator Efraim Pereira da Cruz. Bom dia, senhores. Começar o dia hoje com uma notícia boa para o Goiás. Processo 48.500.021.12/2019-17. Reajuste tarifário anual de 2019 da Eno Distribuição Goiás a vigorar a partir de 22 de outubro de 2019, ou seja, hoje. A Celg é concessionária do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica e atende cerca de 3 milhões aproximadamente de unidades consumidoras, cujo consumo de energia representa faturamento anual da ordem de aproximadamente 6 bilhões de reais. O contrato de concessão 63, que regula a exploração de serviços públicos de distribuição de energia elétrica na área de concessão da Celg, denominada a partir de então neste voto de Enel Goiás, estabelece a data de 22 de outubro de 2019 para a realização de reajuste tarifário anual da concessionária. Em 16 de outubro de 2018, foi aprovada a revisão tarifária periódica da Enel, conforme resolução homologatória 2470 de 18, onde as tarifas foram, em média, reajustadas em 18%. Em 9 de outubro de 2019, a Superintendência de Gestão Tarifária, por meio da nota técnica 191, consolidou o cálculo de reajuste tarifário anual da Enel Goiás. Em 9 de outubro, a SGT encaminhou ao Conselho de Consumidores as planilhas de cálculos referentes ao reajuste. É o que nós temos a relatar, senhores diretores. Procuradoria.
Aqui nós temos um caso de reajuste tarifário que basicamente se aplica às disposições contratuais e regulatórias relativas à manutenção do equilíbrio econômico-financeiro do contrato. Não há uma questão jurídica propriamente dita a ser analisada aqui. Sendo assim, a Procuradoria opina pela presunção de legitimidade do ato que vier a ser praticado pela diretoria. Senhores diretores, eu solicitei uma apresentação da SGT, mas já desde logo adianto aos senhores que a gente está tratando aí de um efeito médio negativo na ordem de 3,90% para o Goiás. Bom dia a todos. Vou falar aqui sobre o reajuste tarifário da Enel Goiás. Algumas características da área de concessão. Então, a empresa atende a grande maioria do estado de Goiás, a exceção lá da área atendida pela Chesp. A população de cerca de 7 milhões de habitantes, sendo que a maior parte das unidades consumidoras são da baixa tensão residencial. O mercado de consumidores livres não é tão expressivo, representa 6,88% do mercado. A receita anual da ordem de 6 bilhões de reais ano. A gente vai apresentar aqui os principais componentes que levaram a essa redução tarifária, que a gente vai perceber que é de menos 3,9%. Principais fatores que contribuem para a queda são os encargos setoriais, será detalhado à frente, e também a questão da saída dos componentes financeiros do ano anterior. Questão de aumento tarifário, contribuem os custos de transmissão, aquisição de energia, e custos de distribuição discretamente, e também os componentes financeiros que entram esse ano. Então, há uma diferença entre o grupo de alta tensão e baixa tensão no efeito médio, um pouco menor para o grupo A, mais negativo para o grupo B. Isso decorre principalmente pelos a distribuição desses componentes de custo, em especial dos encargos setoriais que pesam mais no grupo B. Como citado pelo diretor Efraim, a vigência das tarifas inicia hoje. Nos encargos setoriais, como visto durante todo esse ano, a gente tem os efeitos aqui do aumento da CDE ao uso, questão do que tinha na tarifa anteriormente e a nova cobertura considerada nesse ano, que reflete o orçamento do próprio ano de 2019. Mas, principalmente aqui no lado da redução tarifária, a finalização do recolhimento da CDE decreto, que finalizou o recolhimento em março de 2019, e também a liquidação antecipada da conta ACR. A conta ACR contribui com uma queda de menos 5,12%. Então, o efeito total dos encargos tarifários, eles contribuem com menos 6,42% na tarifa. Na parte de transmissão, o aumento se deve principalmente por conta da revisão das tarifas de rede básica ocorrida em julho desse ano, né, e é reflexo no processo deliberado pela diretoria da ANEEL. Então, basicamente, tarifas foram alteradas e efeitos do rateio lá pela metodologia nodal. A contribuição o impacto no reajuste dos custos de transmissão é de 0,88%. Do lado da compra de energia, a gente também percebe um pequeno aumento, 0,44% é a contribuição no efeito, e isso decorre de vários movimentos, o CCR que tem uma redução, seja por finalização de alguns contratos mais caros, seja também por conta da revisão da metodologia das bandeiras tarifárias, que também reflete aqui na previsão dos contratos por disponibilidade. Do lado positivo, tem o aumento do preço das cotas da energia de cotas, que foi definido em julho desse ano, e que também se soma a uma pequena redução dessa energia de cotas, que é uma energia barata, então o efeito
acaba sendo positivo por esse efeito conjunto, redução de montante e aumento de tarifas. Itaipu é o efeito basicamente do dólar, a previsão considerada no ano passado e desse ano, mas a contribuição também é de 0,17%. Então, mais uma vez, a contribuição do aumento de custo de compra de energia é 0,44% nesse ano. Para a atualização da parcela B, a empresa é uma empresa que assinou o aditivo contratual. A regra, então, de atualização da parcela B, que foi definida lá na revisão tarifária do ano passado, ela é atualizada pelo IPCA menos o fator X. No fator X, a gente tem os componentes PD, que no caso é um componente PD ex-post, componente T definido na revisão tarifária e o componente Q também calculado neste ano. O impacto no reajuste da atualização da parcela B é de 0,76% e a participação na receita, que é o peso da parcela B, é de 28,9%. Quanto aos componentes financeiros, a gente apresenta aqui uma abertura junto com os efeitos associados ao risco hidrológico, uma separação. Então, a gente percebe, na primeira parte do quadro, os custos que são observados na apuração da conta bandeiras. Então, basicamente, efeito de CCR disponibilidade, risco hidrológico de usinas repactuadas, risco hidrológico de usinas cotistas, risco hidrológico de Itaipu. Também é considerado nessa parte o resultado da apuração da CVA de encargo de energia de reserva ISS, que tem sido negativo, e isso acaba reduzindo a necessidade de recurso da conta bandeiras. E também o resultado de curto prazo é considerado aqui. Considerados esses custos, a gente tem para reduzir essa exposição financeira da empresa à receita das bandeiras tarifárias. Então, quanto a empresa recebeu da CCE, acabou sendo garantido a empresa reter esses valores de menos 2, que contribuiu com menos 2,71%, e também tem a questão da previsão do risco hidrológico considerado no anterior, que então reduziu a exposição financeira da empresa. A previsão do risco hidrológico ajudou a não ter um aumento de 3% aqui. No resultado geral, se a gente avaliar a sistemática de bandeiras, a empresa não ficou exposta em custos financeiros, inclusive foi benéfico para reduzir esse processo tarifário. Os outros itens, retirando essa parte da CVA Energia, que sempre é tão significativa, fica uma CVA Energia remanescente da ordem de 2%. Então, a sistemática de bandeira atuou adequadamente. E os outros itens de componentes financeiros, destaque aqui para a previsão do risco hidrológico, cada ano a gente considera exatamente para evitar uma exposição que retorne aos consumidores no ano seguinte. E é um custo do próprio ano, que vai ocorrer durante o próprio ano. O peso, então, dos componentes financeiros na tarifa é de 6,25%, que é neutralizado também pela saída dos componentes financeiros do ano anterior. Quanto à evolução da tarifa B1 da Enel Goiás, a gente percebe que nos últimos aí, de 2009 a 2019, ela hoje chega a um patamar em que representa praticamente a variação dos índices de inflação. Ano passado estava acima, né, por conta de questões conjunturais. Enfim, mas ela tem se comportado dentro dos níveis de inflação. A tarifa final, então, para o B1 é de R$ 533,69. No ranking de tarifas, a gente percebe uma melhoria no ranking. Então, ela estava numa posição central do nosso ranking e acaba sendo agora a 18ª tarifa mais barata, né? Então, saiu de R$ 561 para R$ 533. Dentro da composição das tarifas, a gente destaca aqui sem tributos, sempre a gente tem o custo de distribuição, mostrando que a atividade da empresa é uma parte até pequena dentro dos custos totais da tarifa, né? Custo de distribuição de cerca de 29%,
mas temos o peso da própria compra de energia, 46%, e encargos setoriais ainda, que é significativo, cerca de 16%. Aí tem a liderança da CDE ainda, que é um peso significativo, 10% da tarifa. Contributos, a gente destaca aqui que além desses custos, o preço final que o consumidor paga é acrescido de imposto, em especial ICMS, que agregam aqui 32%, somado ICMS e PIS/COFINS. Bom, seriam esses os apontamentos aqui. Senhores diretores, só tem um ponto a ser louvado, que é a questão da conta CR. Só aqui representando algo em torno de 5,12%, tendo em vista que não foi abraçado no primeiro, até pelo momento da decisão da agência de tocar a pauta do adiantamento do pagamento desses recursos que foram financiados lá atrás. E, no mais, toda a apresentação da SGT já foi muito bem colocada e aqui é um ponto que a gente sempre tem a refletir. A gente teve um aumento médio na casa de 18% ano passado e sempre, naturalmente, essa volatilidade, porque entra componentes financeiros que acabam pressionando para cima essas tarifas, o que foi o caso de 18% em 18%, e a gente sempre tem, logo no ano sequencial, caso não haja nenhum movimento atípico no mercado, nenhuma novidade, é natural que sempre tenha uma tarifa mais baixa, o que também tem se comportado muito pela questão da conta CR. Mas é um ponto até que a agência deve estar estudando aí, no sentido de a gente ter menos volatilidade nas nossas tarifas. Feitas essas considerações, senhores, somente aqui registrar que o decano me colocou aqui a questão de uma pequena permissionária que nós temos, então só corrigir a minha fala inicial aqui, no sentido de que para todos os consumidores da Enel Goiás, as concessionárias, a permissionária São Patrício acaba não sendo abrangido e tem reajuste próprio. Né? Então passo ao dispositivo de voto. Diante do exposto e do que consta nos autos do processo 48.500.21.12 de 2019-17, voto pela emissão de resolução homologatória conforme nota anexa a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Enel Distribuição Goiás a vigorar a partir de 22 de outubro de 19, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 3,90%, sendo menos 2,89% para os consumidores em alta tensão e menos 4,32% para os consumidores em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição TUSD e as tarifas de energia elétrica TE aplicáveis aos consumidores e usuários da Enel Goiás. Estabelecer os valores da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como DIT de uso exclusivo e homologar o valor mensal de recursos da CDE a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCE, a Enel Goiás, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto, senhores diretores. Em discussão. Eu tenho só uma observação a fazer. Quando foi apresentado aí no primeiro slide a quantidade de consumidores do Estado, na realidade da Enel Goiás, ela figura aqui com 2.508.000 consumidores. Fiz uma pesquisa rápida aqui num levantamento que foi solicitado pela minha assessoria. Os potenciais consumidores baixa renda do Estado de Goiás, eles figuram na ordem de 490 mil consumidores, ou seja, são consumidores que possuem CAD único, ou seja, são consumidores que há uma grande probabilidade de serem beneficiários da tarifa social de baixa renda. No entanto, o número apresentado de consumidores hoje que usufruem desse benefício na Enel Goiás é de apenas 137 mil. Ou seja, nós temos aí aproximadamente 30% apenas dos potenciais consumidores. Então, uma mensagem geral para a Enel Goiás, para que ela procure fazer uma busca ativa dos consumidores que possam
fazer uso dessa política pública, mais precisamente pela Lei 10.438 de 2002. São esses os meus comentários. Só para... Quando a gente trata de tarifa baixa renda, e é um ponto que a concessionária tem que observar, que isso melhora índice de inadimplência, sem falar que a gente acaba externalizando uma política de governo que atende aí as pessoas menos favorecidas, e a gente sempre tem que perseguir aí o número próximo de 100% daquele que é possível. E aí é que o doutor Sandoval já vem matriculando esse tema há várias reuniões, né? Eu creio que a agência poderia avançar não no modelo de uma política pública aplicável, mas uma política pública um pouco mais responsiva, no sentido de que a agência tenha como fiscalizar o atingimento disso, no sentido de que a política pública seja mais efetiva e ela venha a lograr êxito no sentido de levar aí os benefícios dela para as pessoas menos favorecidas, nesse momento justamente que a gente vem tendo aí tarifas aos níveis que a gente vem assistindo aí em todo o Brasil. Importante a observação do diretor Sandoval. Queria parabenizar o diretor Efraim pelo voto e também destacar uma das informações que também apresentamos com destaque nos últimos processos tarifários, que é o efeito da quitação da conta CR, que nesse reajuste também tem um expressivo efeito de menos 5,12% nas tarifas da Enel Goiás. Então, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Eu também voto com o relator. A diretoria, por unanimidade, decidiu homologar o índice de reajuste tarifário anual nas tarifas da Enel Distribuição Goiás, a vigorar a partir de 22 de outubro de 2019, hoje, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 3,90%, sendo menos 2,89% para os consumidores de alta tensão e menos 4,32% para os de baixa tensão, e os demais itens conforme proclamados pelo relator. Próximo item. Item 2, processos 48.500.00.62.83.2018.26 e 48.500.00.25.52.2019.66. Resultado da revisão tarifária periódica da Companhia Piratininga de Força e Luz, CPFL Piratininga, e definição dos correspondentes limites dos indicadores de continuidade de duração equivalente à interrupção por unidade consumidora, o DEC, e de frequência equivalente à interrupção por unidade consumidora, o FEC, para o período de 2020 a 2023, consolidados após avaliação das contribuições trazidas na audiência pública número 30/2019. Diretora relatora, Elisa Bastos Silva, informe que a pedido de sustentação oral. O contrato de concessão de distribuição número 9 de 2002, que regula a exploração dos serviços públicos de distribuição de energia elétrica na área de concessão da Companhia Piratininga de Força e Luz, CPFL Piratininga, estabelece a data de 23 de agosto de 2019 para a realização da 5ª revisão tarifária periódica da concessionária. As metodologias e procedimentos aplicáveis às revisões tarifárias periódicas das concessionárias de distribuição de energia elétrica estão dispostas no módulo 2, nos módulos 2 e 7 dos procedimentos de regulação tarifária, que tratam respectivamente do cálculo da revisão tarifária e da estrutura tarifária. Em 23 de julho de 2019, a diretoria da ANEEL decidiu instaurar a audiência pública número 30 de 2019, com o objetivo de discutir com a sociedade a proposta de revisão tarifária. O período de contribuições se estendeu de 25 de julho de 2019 a 7 de setembro de 2019, com sessão presencial em 22 de agosto de 2019 na cidade de Santos. Em 17 de setembro de 2019, a Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, por meio do Memorando 315, informou os valores fiscalizados referentes à base de remuneração regulatória da concessionária. Em 2 de outubro de 2019, a SRD emitiu a nota técnica 74, na qual apresentou proposta para fixação dos limites para os indicadores de DEC e FEC dos conjuntos de unidades consumidoras da CPFL Piratininga para o período de 2020 a 2023. Em 3 de outubro de 2019, a SRD enviou o Memorando 279, recomendando que a SGT adotasse os valores de perdas na distribuição para a CPFL Piratininga, constantes da nota técnica 75 de 3 de outubro de 2019, uma vez que não foram recebidas contribuições referentes a este cálculo na fase de audiência pública.
em 10 de outubro de 2019, a proposta de revisão tarifária, após avaliação das contribuições de audiência pública, foi encaminhada à CPFL Piratininga e ao Conselho dos Consumidores. Em 10 de outubro de 2019, a SGT emitiu nota técnica 193, consolidando o resultado final da revisão tarifária periódica da CPFL Piratininga. É o relatório. A sustentação oral será feita pelo senhor André Luiz Gomes da Silva, diretor da CPFL Piratininga. O senhor dispõe de 10 minutos. Bom dia a todos. Vou tentar ser breve, sempre falo isso, mas não consigo, mas eu vou tentar. Falar da revisão tarifária periódica da Piratininga, tem um ponto apenas que a gente vem discutindo. Tinha dois, tinha o DECFEC também, mas eu acho que evoluiu. E o segundo ponto era perdas não técnicas da CPFL Piratininga. Tá? Então, do que a gente vai falar aqui? Momento atual da Piratininga, que tem um descolamento das perdas não técnicas reais versus regulatória, o que para muitos pode ser uma coisa inimaginável, porque as perdas da Piratininga é uma das menores do país, né, em termos de perda global. Aplicação da metodologia vigente de perdas, a gente vai falar um pouco do ponto de partida, o atual benchmark, a implicação da atualização do ranking a respeito da metodologia atual, né, que a gente está em revisão da metodologia, vou atacar esse ponto também. E o último ponto é como ter fôlego para mais 4 anos para essa questão das perdas não técnicas da Piratininga. Bom, fazendo um retrospecto aqui da metodologia de perdas, desde maio de 2015, a gente tem a vigência do PRORET 2.6, e aí é o primeiro ponto nosso, a atualização desse PRORET é em 4 anos. Então, como o PRORET é de maio de 2015, ele deveria ser atualizado em maio de 2019. E a gente está agora em outubro, ainda com um PRORET que é o atual, mas não mais vigente, se a gente considerar que o próprio PRORET estabelece a atualização em 4 anos. Então, no quarto ciclo foi usada essa metodologia. No quinto ciclo, eu chamo de ciclo ainda, eu sei que os ciclos acabaram, mas na quinta revisão ainda está sendo utilizada essa mesma metodologia. Em 2020... A ANEEL já está com uma consulta pública e vai ter uma audiência pública para fechar a questão da metodologia de perdas, que a nosso ver teria que ter corrido em maio de 2019, onde vai se definir novos parâmetros e até mesmo a metodologia. A ANEEL está querendo discutir a questão da metodologia também. Ou seja, só em outubro de 2023, aí 8 anos depois, é que a gente vai poder ter uma captura de novos parâmetros para CPFL Piratininga. E aí a gente acha uma distância muito grande, o próprio PRORET falava em 4 anos, exatamente para não se perder as características das áreas de concessão. Porque a perda não técnica, diferente de outras metodologias, ela acaba implicando individualmente nas concessões, né? Então, quando eu não atualizo, muito provavelmente algumas concessões podem estar sendo beneficiadas e outras sendo prejudicadas pela falta de atualização. Não é uma atualização coletiva, né, em que você vai para o mesmo caminho quando você define algo. Aqui, provavelmente, se a Piratininga está sofrendo implicações negativas, provavelmente alguma distribuidora deve estar sofrendo implicação positiva. Então, por isso que essa distância é muito complexa. Só para contextualizar, e para mostrar por que descolou as perdas não técnicas da Piratininga, aqui eu trago algumas informações desde 2015. Então, não é novidade. Ali, na questão do PIB, os 2 anos super negativos em PIB. Desemprego dobrou também de 2015 para cá. A gente continua investindo, acho que isso é uma questão importante, a gente não tirou o pé, você vê que a gente investiu muito mais que a cota de reintegração regulatória durante todo o ciclo. Nosso mercado caiu, lembrando que a perda é referenciada ao mercado de baixa tensão, foi um dos mercados que mais caiu no país, foi o da Piratininga, acho que da Eletropaulo também, acho que foram as duas com grande queda de mercado ali depois de 2015. E ali as famílias sem condição de pagar contas aumentou 153%. Bom, apesar disso tudo, a Piratininga, então, vendo esse cenário e vendo o aumento das perdas, ela aumentou também o seu combate à fraude, que não era uma realidade da Piratininga. Como eu disse, a Piratininga ainda é
em termos de perdas globais, uma das menores perdas do país, né? Então, é até interessante tá falando de perdas não técnicas aqui na revisão da PIRA, né? Mas o combate aumentou mais que 100% nesse ciclo, assim que a gente verificou essas condições. Isso está acontecendo com todas as distribuidoras, vocês sabem disso. Acho que estão mais acostumados a tratar as que têm perdas muito altas, mas isso está sendo geral. Se vocês pegarem os dados aí de todas as distribuidoras, vocês vão ver, a própria ANEEL soltou um relatório, vocês vão ver que as perdas não técnicas aumentaram no país em função das condições socioeconômicas. Especificamente no caso da Piratininga, a gente tem uma região, que é a região de Santos, está ali no mapinha identificada, né? Naquele canto ali, uma carga de 4,5 tera, e a gente percebe que é essa região que efetivamente a gente teve a questão socioeconômica mais abalada. Vê que a região azul, que a gente chama de região oeste, que é a região ali que é contígua tanto a CPFL Paulista quanto a Eletropaulo, a gente manteve em patamares aceitáveis as perdas desde 2014, apesar de toda a questão socioeconômica. Agora, na Baixada, efetivamente aumentou as perdas e, coincidentemente, até eu tive uma reunião com a doutora Elisa e com os técnicos, na semana que publicaram aquela Veja São Paulo, sobre a decadência da Baixada Santista, né? Então, se esperava pré-sal, se esperava várias iniciativas em Santos que não aconteceram. Então, crescimento urbano desordenado, favela, cortiço, palafita, e ele fala que é uma longa e melancólica baixa temporada, porque Santos está decadente, o que reflete nas nossas perdas. Então, a gente tem muita área clandestina que surgiu. Então, são aqueles que construíram áreas irregulares, a própria prefeitura não sabe o que faz com essa população, e é onde nossa perda aumentou. Então, isso aqui é só para mostrar, não é para querer um tratamento específico, a gente vai tratar metodologicamente, mas para mostrar por que a perda aumentou significativamente na área da Piratininga. Bom, e falando um pouco aqui do que está sendo proposto. Então, a gente pediu uma flexibilização de cálculo. O que acontece? A nossa meta do ciclo anterior, está ali em verdinho, era 6,47. A média histórica era 9,51. Então, a primeira comparação que se faz é o mínimo entre essas duas referências. E aí, se compara com o máximo entre os 7,5%, que são as empresas com baixas perdas, né? Que a metodologia tem uma trava de 7,5%, e pega o máximo entre, então, o 7,5% e o mínimo daquelas duas. Então, de fato, a gente está tendo um reconhecimento em relação ao quarto ciclo de 1% aí em relação à meta. Mas ele, longe de ser suficiente, e aí que a gente coloca a questão da metodologia, porque a metodologia deveria estar atualizada, e não está. Porque, provavelmente, esse 7,5% não seria mais 7,5%. Por quê? Se você olhar aqui no gráfico do lado, no período de 11 a 14, quando se fez a metodologia de perdas não técnicas, as tarifas estavam muito baixas. O PIB ainda estava razoavelmente bom. E as quantidades de empresas com perdas menor que 7,5, que é o último gráfico, era imensa. Olha ali a quantidade de empresas com perdas abaixo de 7,5 agora. Então, caiu muito. Então, muito provavelmente, com a atualização das perdas, esse 7,5 não é mais o 7,5, não é mais uma referência de perdas. Pode ser continuar 7,5? Pode. O fato é que essa metodologia não foi discutida, essa atualização, e deveria ter sido discutida em maio, conforme o PRORET. Seguindo aqui, a gente fez só uma comparação, mesmo que a gente tenha travado, a gente simulou o benchmarking. Você vê que o benchmark aparece a COSERN com 6,69. Eu não vou entrar muito no detalhe ali de baixo, mas são empresas que, a nosso ver, não são comparáveis. Mas mesmo que tivesse o benchmark, ainda fica abaixo dos 9,51. Mostrando que a metodologia precisa ser atualizada, conforme PRORET. Aí a gente pegou o que saiu na consulta pública, que essa metodologia está sendo atualizada, está sendo revisada. Acabou a consulta pública e vai abrir uma audiência pública. Olha para vocês verem como que a nossa sensação de que tende a representar melhor a Piratininga é clara. O modelo já dá Eletropaulo com 9,22, muito próximo dos 9,51 da Piratininga. Então, me parece que uma atualização, óbvio que essa metodologia ainda está sendo discutida, pode variar muito esse número, mas numa primeira impressão, parece que a gente já está sendo comparado com a Eletropaulo, lembrando que a gente é cindida da Eletropaulo, então faz muito sentido, as áreas de condições são muito próximas, e já é próxima da minha meta, da minha média. Então, parece que a metodologia já ficaria mais consistente.
Então, o que, que a gente trouxe aqui? A gente está estimando uma glosa média de 24 milhões ao ano com as perdas não técnicas até 2023, com essa perda sendo homologada. Então, a gente pediu, no âmbito da consulta pública, da audiência pública, uma flexibilização. Olha, tudo bem, a metodologia não foi atualizada, mas é a que tem para se aplicar. Então, me dá uma trajetória para chegar no 7,5%, partindo de 8,5% e chegando em 7,5%. Porque eu chego no 7,5% da metodologia atual. Nós estamos falando de um efeito para o consumidor de 0,19%, bem baixo, e eu consigo recuperar 4,5 milhões ao ano, longe dos 24 milhões, mas pelo menos me dá um fôlego para combater as perdas não técnicas. O pleito não foi acatado, e aí a gente trouxe uma segunda alternativa. Olha, reconhece provisório a perda nessa RTP, porque a metodologia deveria estar atualizada, e não está, conforme o PRORET. E aí, no ano que vem, aplica-se a metodologia, perdas é parcela A, não é parcela B, facilita sobremaneira o reconhecimento provisório. A gente não está falando aqui de um provisório de revisão que vai dar picos muito altos no próximo ano. E aí, por que a gente está colocando isso, né? Primeiro, a ANEEL extinguiu os ciclos tarifários em 2015. Tem um calendário próprio de vigências metodológicas. Prazos por característica de cada metodologia. O PRORET vigente é até maio de 2019. O PRORET não foi atualizado, então a gente está colocando, chamando isso do princípio da confiança. Flexibilização ou provisoriedade? É o princípio da segurança nossa, porque tem uma regra que não foi atualizada. E estabilidade regulatória, porque a própria SGT reconhece o atraso na nota técnica de resposta às contribuições. Coerência com a essência da metodologia de atualizar. A metodologia não está aderente à realidade, a gente já viu isso na consulta pública. E tem precedente de provisoriedade em parcela A, que é muito mais fácil do que parcela B. Finalizando, esse é o trecho da SGT, que a SGT reconhece que a revisão está em curso. Então, a gente reconhece também, é muito complexa essa metodologia, que a gente não está querendo refaça a metodologia agora, urgente, em nenhum momento a gente pediu isso. A gente só pegou esse ponto para, de repente, flexibilizar as perdas não técnicas para Piratininga, para a realidade dela. E aí eu trouxe aqui um outro ponto. No ano passado, no reajuste da Santa Cruz, a gente veio aqui, o pessoal da SGT vai lembrar bem, a gente discutiu muito a questão do XQ. Se utilizava o ranking atual da SRD, de DEC e FEC, ou se pulava um ano ou se utilizava o atual. E aí restou decidido usar o PRORET, que o PRORET falava em pular mesmo tendo dado mais atual. Então, assim, a gente está colocando aqui a questão da previsibilidade mesmo. Aconteceu para o outro lado, né? Aconteceu num dado mais atual, mesmo com dado mais atual, a ANEEL, olha, está no PRORET, fiz isso, então não tem como eu fazer para vocês diferente. Então, é isso que a gente traz aqui para reflexão de vocês todos aí. Obrigado. Procuradoria. Aqui também é um caso de processo tarifário, né? Não houve também um pedido de parecer. A gente também está aplicando a regulamentação, o PRORET especialmente nesse caso. Pelo que foi dito da tribuna, também não vejo uma questão jurídica, mas questões discricionárias que vão ser dirimidas ali pela diretora relatora, provavelmente, no voto dela. Então, sendo assim, a Procuradoria, ela opina pela presunção de legitimidade do ato que ia ser praticado pela diretoria. Bom, a revisão tarifária da CPFL Piratininga conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 7,8%, sendo que menos 1,77% em média para os consumidores conectados na alta tensão, e de menos 11,28% em média para os consumidores conectados na baixa tensão. Para maior detalhamento, eu pedi uma apresentação técnica da SGT, acho que será realizada pelo Carrasa. Bom dia, senhores diretores. Bom dia a todos os presentes. Sou o Luiz Carlos Carrasa, especialista em regulação da SGT, e vou fazer a apresentação aqui da revisão tarifária da CPFL Piratininga. Aqui as características da área de concessão, né? Atende 27 municípios do estado de São Paulo, população de 4 milhões, né? 1,7 milhão de unidades consumidoras,
1,6 milhão residencial, basicamente, 86 mil comerciais industriais, mercado de 14,1 terawatt-hora, né? Sendo que 6,2 é consumidor livre, né? Representa cerca de 43% do mercado, e uma receita anual de 4,3 bilhões de reais. Aqui é o efeito médio, comentado pela diretora Elisa, o efeito médio é de menos 7,8%, e o que conduz a esse efeito, temos aqui as colunas, né? Os encargos setoriais, principalmente, uma redução na casa de 6,68%, e também a retirada do financeiro do processo anterior, conduzindo a uma redução de menos 9,68%, então, do lado negativo, principalmente esses dois, mais uma leve redução na energia, menos 0,76%, e aumento na transmissão, 0,81%, distribuição, 1,24%, que é o que o processo de revisão difere, né, do reajuste, basicamente, revisitando os custos da distribuição, e os componentes financeiros desse processo, que são positivos, mas menores do que a retirada do processo anterior, de 7,27%. Então, a soma de tudo isso dá esse efeito negativo de 7,80%. Que, grupo, né? No caso, o grupo B tem um efeito negativo, vai perceber um efeito negativo de 11,28%, os consumidores residenciais, e o grupo A, um efeito que, na verdade, é maior, né, de menos 1,77%. Quer dizer, ele não é tão negativo quanto no grupo B. O que explica isso é que é uma área atendida por muitos consumidores livres, né, e consumidor do grupo A1, A2, e eles não percebem esse efeito da redução dos encargos setoriais, que é decorrente principalmente da redução da CDE Energia, e também na estrutura tarifária observou-se um aumento do custo médio, né, principalmente do consumidor A2. E esse aumento do custo médio, em relação aos demais, fez com que o efeito não fosse tão negativo quanto no grupo B. Aqui os encargos setoriais, que está reduzindo significativamente, né, 6,68%, principalmente, apesar do aumento, né, da CDE uso, né, que foi estabelecida em dezembro pela resolução 2015-2018, de 2%, o que impacta negativamente esse item é o fim do recolhimento da CDE, do decreto 7945-2013, e também a antecipação do pagamento da conta ACR, que não está mais sendo considerada no processo, e, portanto, conduz a esse efeito negativo no que se refere aos encargos setoriais. Os custos de transmissão, houve um aumento que impacta o processo em 0,81%, principalmente em decorrência das tarifas homologadas em julho desse ano, que impactam aí a rede básica, né, que impactou o processo em 0,60%. Compra de energia, uma leve redução de menos 0,77%, principalmente decorrente da diminuição do custo do CCAR, né, em relação ao processo anterior. Uma variação negativa que impacta em menos 0,66%. E aí o impacto geral é dessa ordem de 0,77%. As perdas técnicas que foram definidas nesse processo, observa-se que no ciclo anterior, ela, sobre energia injetada, era da ordem de 5,52%, e nesse ciclo está sendo proposto, né, o percentual de 4,75% sobre energia injetada. Lembrando que as perdas não técnicas saem pela diferença, né, das perdas totais e as perdas técnicas. Então, uma redução do percentual de perda técnica gera um aumento do percentual de perda não técnica. Aqui as perdas não técnicas, no ciclo anterior, estabelecidas em 3,90%, sobre o mercado de baixa tensão faturado, né?
Então, é outra base, né? A técnica é sobre energia injetada. É, a média dos últimos 4 anos da empresa, comentado já pelo André, 6,94%. No último ano, em 2018, esse percentual aumentou na casa de 9,10%. E o percentual regulatório proposto é de 4,93% sobre mercado de baixa tensão faturado. Porque se converter o medido é aquele 7,5% que o André aqui comentou. Então é 7,5%, converte para o faturado, dá 4,93%. Agora a parte da parcela B, né, o custo operacional para operar e manter o sistema de redes, subestações. É um modelo comparativo, né? A gente estabelece uma faixa de eficiência para definir esses custos, com limite inferior e superior, né? Se os custos presentes na tarifa estão dentro do limite, eles permanecem, são considerados eficientes e não tem nenhuma redução, nenhum aumento. Se eles estão acima do limite, vai ter uma trajetória de redução, levando ao limite desses custos operacionais. E aí tem redução dos custos presentes na tarifa. E se eles estão abaixo do limite, os que estão presentes na tarifa, do limite inferior, tem uma trajetória de aumento desses custos para chegar no limite inferior. É o caso da CPFL Piratininga. Estava abaixo, vai ter uma trajetória de aumento. Lembrando que o custo operacional real da empresa situa-se abaixo, inclusive, do custo operacional que estava anteriormente. O impacto na revisão desse item é de 0,04%. O efeito da remuneração do capital é de 15,2% que variou, né, a base líquida em relação ao ciclo anterior, gerando um impacto na revisão de 0,97%. Cota de reintegração regulatória, o efeito decorre principalmente da base bruta, né, um aumento dos investimentos para recuperar a depreciação, e aí é de 13,7%, com impacto de 0,40%. A parcela B, então, efeito médio final de 1,24%, conforme já mostrado naquele primeiro gráfico. E aí estão os componentes, né? Remuneração 0,97, depreciação 0,40, anuidade 0,55, custo operacional 0,04, receitas irrecuperáveis 0,14, outras receitas, excedente reativo e ultrapassar a demanda, menos 0,85. Tudo isso conduz a esse 1,24. O fator X, né, que é definido também nesse processo de revisão, foi estabelecido aí em o componente PD em 0,88%, que se refere aos ganhos de produtividade. A trajetória do custo operacional é negativa, como ela está subindo para o custo para o limite inferior, foi estabelecido em menos 0,36. O componente Q são definidos no reajuste. Lembrando que na revisão também tem um componente que é um mecanismo de incentivo à qualidade que está em menos 0,54. Então, isso é o fator X. Aqui os componentes financeiros, né, já incluindo, né, os itens observados nas bandeiras. Então, os itens observados nas bandeiras daria aí 3,93% de efeito, né, no processo, mas como tem as bandeiras e também teve a reversão da previsão do risco hidrológico, esses custos foram cobertos de forma antecipada e garantiram uma cobertura aí de 5,95%. Então, na verdade, a cobertura foi até maior do que o que foi verificado, né? Então, ele dá aí uma diferença de menos 2,02% no processo. E aí, os custos da CVA e a previsão do risco hidrológico vão compor aí
um efeito dos componentes financeiros de 7,27%, que está sendo colocado no processo. Então, item não observado pelas contas bandeiras, né? Aqui a evolução das tarifas, com essa redução, né, no período, ela se situa abaixo, né, dos índices de inflação, IGPM e IPCA. Até o ano passado, aí, pela referência que nós pegamos, estava acima, agora deu uma reduzida. No ranking, ela era 26ª, no caso, mais barata, das 53 distribuidoras, e aí vai para a 4ª tarifa mais baixa do país, né? Então, essa redução tem esse impacto, né? Positivo aí. Que a composição das tarifas de energia, né? Sem tributos, né? Energia 45%, distribuição 23%, encargos 21%, transmissão quase 11%. Com tributos, esse cenário muda um pouco, energia 34%, distribuição 17%, impostos 24%, encargos 16%, transporte 8%. Então, essa é a composição das tarifas do consumidor da CPFL Piratininga. Agora o pleito da empresa, né, que o André apresentou aqui. Aqui está, eu coloquei tudo sobre baixa tensão medido, né, porque a conversão para o faturado é a última coisa que a gente faz. Então a linha verde é o regulatório, né, se fosse no medido, tem uma redução aí, né, tem uma redução, não é exatamente a mesma do que se fosse no faturado, porque tem a conversão do medido para o faturado. Mas e a linha azul é o comportamento das perdas na distribuidora. Então, observa-se aí que tem um aumento, né, principalmente depois aí de 2013 começa a aumentar, e 2015, depois disso, com a crise, o aumento parece que é realmente significativo. E o ponto de partida, como já disse o André, a média ficou em 9,5. Aí ele é estabelecido conforme o PRORET, entre o máximo de 7,5, o mínimo da média e da meta do ciclo anterior. E isso vai dar no máximo de 7,5. Então, fica 7,5, e no PRORET diz que quando é 7,5 ou menor, não há trajetória de redução. Então, o que está sendo proposto realmente a linha do PRORET, 7,5, que convertido para o faturado, dá 4,93. E aí a empresa tem esse pleito, né, alegou aí a piora nas condições da área de concessão, prazo de atualização dos dados, né, estaria expirado, né, ela alegou, e propõe aí uma flexibilização, né, para o 8,5, para depois reduzir até o 7,5. Lembrando que se não tivesse esse limite do 7,5%, né, ela teria um benchmark, que é a COSERN, e teria uma trajetória de redução, indo até 6,69%. Só que o benchmark ele não é aplicado, porque quando chega nesse limite, esse limite fica sem trajetória. Lembra que a origem desse limite veio do terceiro ciclo, né? Do quarto ciclo, porque no terceiro ciclo, muitas metas das distribuidoras foram baseadas no mínimo histórico, né? Por ser baseada no mínimo histórico, algumas distribuidoras descolaram da realidade das perdas e o real regulatório ficou muito distante. Então, ele foi colocado com o objetivo de aproximar um pouco mais e corrigir uma eventual distorção desse mínimo histórico. Que agora, no ciclo atual, que as perdas estão sendo discutidas, isso daí também vai ser um limite que está sendo rediscutido, se vai ter, inclusive, ou se não vai ter, e qual que é o valor que poderia ser estabelecido. Isso já foi colocado em consulta pública e estamos analisando as contribuições. Então, os motivos do não acatamento é porque a revisão das regras está em curso,
análise das contribuições. Os valores regulatórios não dependeram do benchmark, pois não há meta e trajetória de redução. Então, se os dados fossem atualizados, mudassem, por exemplo, a posição no ranking das empresas, o benchmark não está sendo utilizado nesse processo. Então, isso aí eu não sei até que ponto que afetaria, né? Dados de perdas abrangem até o ano de 2018, ou seja, os dados das perdas foram atualizados de todas as distribuidoras, inclusive para o cômputo do benchmark. E o que a NEL tem feito é aplicado a metodologia vigente, prevista no PRORET, até que depois vai ser instaurado um AP sobre isso, é aprovado pela ANEEL, e a partir daí começa a adotar a metodologia que passará a vigorar. Aqui a evolução, então das perdas seria isso. A evolução dos indicadores de qualidade do DEC, né? Os limites foram propostos pela SRD, a distribuidora vem se comportando dentro dos limites, com exceção de 2016, que passou, né? 2017 também um pouquinho, e a proposta de esses limites que vem reduzindo, continuarem reduzindo, mas de uma forma, de certo modo, mais suave, né? De 6,4 em 2020, horas, né? Até 6 horas em 2023. E do FEC, a frequência das interrupções, a distribuidora também vem se comportando bem, os limites têm se reduzido, e a proposta da SRD é que ele inicie em 5,7 e ao final de 2023 atinja 5. Então, muito obrigado, hein? Obrigada, Carrasa, pela apresentação. Obrigada, André, pela sustentação oral. Bom, a apresentação do Carrasa ela foi bem completa. Tá ligado? A apresentação do Carrasa foi bem completa, então eu vou só fazer um comentário em relação ao pleito. De fato, a gente não acatou o pleito pelo fato de ter uma metodologia vigente que estabeleceu 7,5% para as perdas não técnicas. E dentre essa metodologia, ela está em avaliação aqui dentro da ANEEL, né? Foi feita a consulta pública, está em análise, assim como outras metodologias que influenciam a revisão tarifária, como os custos operacionais, o fator X, a própria metodologia do UOC, que ainda não foi finalizada. Então, todas essas metodologias influenciam as revisões tarifárias. E, por isso, a gente acaba utilizando a metodologia vigente para assegurar a coerência regulatória, né, segurança jurídica e manter as decisões que já foram tomadas em outras concessionárias, como a Enel São Paulo, CELPA, EDP São Paulo, Electro e EDP Espírito Santo. Então, dito isso, passo direto ao dispositivo. Diante do exposto e o que consta nos processos 48.500.006283 e 48.500.002552, voto por aprovar o resultado da 5ª Revisão Tarifária Periódica da Companhia Piratininga de Força e Luz, na forma das resoluções anexas, a fim de homologar o resultado da 5ª Revisão Tarifária Periódica da CPFL Piratininga, a vigorar a partir de 23 de agosto de 2019, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 7,8%, sendo de menos 1,77% para os consumidores em alta tensão e de menos 11,28% para os consumidores em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição TUS e de energia elétrica TE, aplicáveis aos consumidores e aos usuários da CPFL Piratininga. Estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão, classificada como demais instalações de transmissão DIT de uso exclusivo. Aprovar o valor mensal do recurso da Conta de Desenvolvimento Energético CDE, a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica e a CPFL Piratininga, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. Definir os postos tarifários ponta, intermediário e fora de ponta. Fixar o componente PD do fator X de 0,88%.
fixar o componente T do fator X de menos 0,36%, fixar os limites para os indicadores de continuidade DEC-FEC para o período de 2020 a 2023 a serem observados pela CPFL Piratininga e fixar o referencial regulatório para perdas de energia para os reajustes de 2020, 2021 e 2022, conforme tabela abaixo. É o voto. Em discussão. Então, faço só duas observações a fazer, já concordando com o encaminhamento da diretora Elisa com relação ao tratamento que foi dado para as perdas. De fato, a norma está desatualizada, porém ela está vigente. Esse processo, a revisão dele, que é o submódulo 2.6 do PRORET, ele está sob minha relatoria, mas ainda está em fase de instrução pela área técnica. Também fazer uma observação que, se de outro modo a consulta pública sinalizasse para uma trajetória indesejável para a distribuidora, nós também não a adotaríamos. Então, eu acho que exatamente sobre esses princípios que a diretora Elisa colocou, que nós temos que pautar o trabalho. Eu acho que o que é importante aqui é nós primarmos aqui pelo princípio da eficiência, no que se refere à instrução dos processos que estão, que têm o seu momento adequado de fazer as suas avaliações. Outra observação é que foi apresentado no slide aí, André, que a inadimplência está aumentando na CPFL Piratininga. E eu dei uma olhada aqui rápida, são 27 municípios que totalizam 1,7 milhões de consumidores. E, de novo aqui, a inadimplência não foi apresentada, segmentada por classe, mas existem apenas 5 mil consumidores com acesso à tarifa social baixa renda. E quando a gente analisa aqui apenas 3 municípios, os maiores da concessão, Santos, com 12 mil potenciais consumidores, Jundiaí, com 7 mil, e Guarujá, com 12 mil. Então, um total de 31 mil consumidores que poderiam estar acessando a tarifa social baixa renda. Em algumas concessões que têm esse número maior, a busca ativa tem reduzido bastante a inadimplência nessa classe de consumidores. E também, sem falar, claro, da importância de executar essa importante política pública. São esses os meus comentários. Então, em votação. Acompanho a relatora. Eu também acompanho a relatora. Também acompanho a diretora relatora. E declaro que a diretoria, por unanimidade, decidiu homologar o resultado da 5ª revisão tarifária periódica da CPFL Piratininga, a vigorar a partir de 23 de agosto de 2019, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 7,80%, sendo menos 1,77% para os consumidores em alta tensão e menos 11,28% para os consumidores de baixa tensão. E os demais itens conforme proclamado pela relatora. Próximo item. Tá. Informo que haverá uma inversão na ordem de deliberação da pauta, de forma que o item que vai ser chamado será o item 4, seguido pelo item 3. Então, item 4, processo 48.500.00.0251/2019. Revisão dos adicionais e faixas de acionamento para bandeiras tarifárias 2019-2020. Diretor relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. A resolução normativa 845 de 2019 aprovou a versão 1.7 do submódulo 6.8 dos procedimentos de regulação tarifária PRORET, associada com a nova metodologia de acionamento das bandeiras tarifárias com base no Generation Scaling Factor, GSF, e no preço de liquidação de diferenças, PLD. A resolução homologatória número 2551 de 2019 estabeleceu as faixas de acionamento e os adicionais das bandeiras tarifárias com vigência a partir de junho de 2019. Em 9 de outubro de 2019, a Comissão de Minas e Energia da Câmara dos Deputados encaminhou o ofício 406 de 2019, sugerindo o aprimoramento do mecanismo de bandeiras tarifárias com vistas a suprimir de seus critérios de cálculo, o sistema de arredondamento. Em 17 de outubro de 2019, mediante a nota técnica conjunta 199, a Superintendência de Regulação dos Serviços de Geração
SRG, a Superintendência de Gestão Tarifária, SGT, e a Superintendência de Regulação Econômica e Estudos de Mercado, SRM, conjuntamente fizeram análise do assunto, encaminhando o processo para a deliberação da diretoria. Em 14 de outubro de 2019, o processo foi a mim distribuído. É o que se tem a relatar. Procuradoria. Aqui uma proposta de abertura de consulta pública. Não houve um pedido de parecer, mas pelo que a gente pode depreender do relatório, não há, pelo menos à primeira vista, uma questão jurídica a ser analisada. Sendo assim, se houver durante a discussão alguma questão jurídica que surja, eu me reservo o direito de me manifestar nessa ocasião. O processo aborda análise acerca da conveniência e oportunidade da supressão do item 26 do submódulo 6.8 do PRORET, que trata da sistemática de arredondamento do sistema de bandeiras tarifárias. Encaminho decisão no sentido de propor a revisão das discussões constantes do item 26 do submódulo 6.8 e, com isso, a respectiva sistemática de arredondamento do sistema de bandeiras tarifárias pelas razões a seguir apresentadas. Dos aspectos introdutórios, o processo de cálculo das bandeiras possui incertezas naturais inerentes às variáveis aleatórias que conformam a operação do sistema setor elétrico. Nesse sentido, qualquer exercício de previsão do comportamento da conta bandeiras possui caráter apenas de simulação, dado o critério de risco previamente estabelecido, não sendo possível prever com certeza qual será a operação futura. Registre-se, desde logo, que a ANEEL procura sempre o aprimoramento dos modelos de cálculos de forma a mitigar os desvios entre a previsão e a realidade. Mesmo assim, é inegável que divergências ocorrerão, não por imperícia ou erro, mas sim pela constatação da volatilidade e do comportamento estocástico das variáveis observadas, em especial a condição hidrológica. Não obstante, importante ter claro que no momento do cálculo tarifário subsequente, apuram-se os custos efetivamente incorridos pela concessionária com compra de energia, em contraposição aos recursos recebidos via bandeira. E, na ocorrência de desvios, ocorrerá a neutralização para os consumidores finais. Item 2, da definição dos valores dos adicionais das bandeiras tarifárias para 2019. Conforme preceitua o submódulo 6.8 do PRORET, a definição das faixas de acionamento observa limiares de risco definidos segundo o histórico operativo conhecido do Sistema Interligado Nacional SIM, mediante caracterização da função distribuição acumulada, FDA, da variável fator de ajuste do mecanismo de realocação de energia, MRE. Desse modo, o patamar verde foi definido como o valor que abarcaria 75% das realizações históricas conhecidas, organizadas segundo sua densidade empírica de probabilidades acumuladas. O valor amarelo corresponderia ao valor médio compreendido no intervalo estatístico entre os quantis 75% e 85%. Essa mesma premissa foi utilizada aos patamares vermelho 1 e vermelho 2, caracterizando-os como a média das realizações conformadas entre os intervalos 85% a 90% e 90% a 95%, respectivamente. No modelo matemático, foram identificadas as demais rubricas de custos que influenciam o resultado das distribuidoras no mercado spot e que são cobertos pelas bandeiras tarifárias, conforme discriminado a seguir. Primeira delas, o risco hidrológico, principal item de custo de referência para o acionamento das bandeiras tarifárias. CCEAR por disponibilidade, são os contratos de comercialização de energia no ambiente de contratação regulada, no ambiente na modalidade por disponibilidade,
cobertura do encargo de energia de reserva e resultados da Conner e os resultados das distribuidoras no mercado de curto prazo, exposição ou sobrecontratação. E, por fim, o encargo de serviços do sistema por segurança energética, esse último não modelado. Após o modelamento dos itens de custo, a consideração das respectivas coberturas tarifárias e a aplicação da função de distribuição acumulada, chegaram-se aos seguintes valores de adicionais de bandeiras tarifárias para 2019, é o que está aplicado aqui na tabela 2. Item 3, da comunicação dos adicionais de bandeiras tarifárias. O item 26 do submódulo 6.8 do PRORET preceitua que, abre aspas, os valores resultantes dos adicionais das bandeiras amarela e vermelha serão arredondados para número múltiplo de 5, fecha aspas. Nesse ponto, cabe uma reflexão sobre os objetivos das bandeiras tarifárias e as estratégias de apresentação do mecanismo aos consumidores, com a finalidade de facilitar a compreensão e a discriminação das bandeiras nas faturas de energia elétrica. O submódulo 6.8 do PRORET, as bandeiras tarifárias possuem fundamentalmente dois objetivos, quais sejam, o primeiro deles, sinalizar aos consumidores as condições de geração de energia elétrica no Sistema Interligado Nacional, por meio da cobrança de valor adicional à tarifa de energia elétrica. E dois, equalizar a parcela de custos relativa à aquisição de energia elétrica, cuja flutuação é governada por variáveis operativas do Sistema Interligado Nacional. A sistemática de arredondamento tem o objetivo de facilitar a comunicação dos adicionais de bandeiras tarifárias aos consumidores e vai ao encontro do objetivo de sinalizar as condições de operação, especificamente a geração de energia elétrica. Quando as bandeiras são apresentadas como um valor inteiro, a informação é comunicada de forma mais clara. Por exemplo, quando ocorre o acionamento da bandeira amarela, é noticiado que o incremento na fatura será de R$ 1,50 para cada 100 kWh. No caso das bandeiras vermelhas, é noticiado o incremento de R$ 4,00 ou R$ 6,00 para cada 100 kWh, a depender, respectivamente, do patamar vermelho 1 e vermelho 2. Cabe enfatizar que o uso do arredondamento não traz prejuízos para os consumidores, pois a definição dos adicionais é respaldada por um processo estocástico no qual a incerteza do comportamento das variáveis é esperada e a metodologia empregada pelas superintendências da ANEEL visa mitigar os desvios que, porventura, ocorrerem. Dessa forma, reforço, mais uma vez, que o arredondamento não interfere na performance econômico-financeira do mecanismo das bandeiras tarifárias, que tem demonstrado robustez e efetividade para fazer frente aos custos variáveis imputados ao sistema. Do histórico de acionamento de 2019. A tabela 3 apresenta a bandeira aplicada em cada mês no ano de 2019 e os respectivos adicionais. De janeiro a maio, vigorou a Resolução Homologatória 2392 de 2018 e, com término do período úmido de 2019, a ANEEL revisitou a metodologia e aprovou os novos adicionais por meio da Resolução Homologatória 2551 de 2019. Avaliando o histórico de acionamento do ano de 2019, o arredondamento gerou um aumento no pagamento de bandeiras de R$ 0,96 por megawatt-hora, o que representou o montante financeiro de cerca de R$ 20 milhões.
O valor acima significa que a CVA energia do processo tarifário subsequente seria 20 milhões menor, sendo necessário acrescentar a esse valor a correção da Selic. Cabe ressaltar que a diferença poderia ser maior ou até mesmo favorável ao consumidor, uma vez que o acionamento das bandeiras depende das condições hidrológicas específicas de cada ano e de outras variáveis que influem no comportamento da carga ou na configuração do sistema. Considerando a receita do setor de distribuição, o impacto do arredondamento na receita é de aproximadamente 0,01%. Avaliando-se os custos apurados na ordem de bilhões de reais e o resultado da conta bandeira, nota-se que o efeito do arredondamento é praticamente nulo quando comparado às dimensões do setor e os custos envolvidos no sistema de bandeiras. Na tabela abaixo é demonstrado os acionamentos das bandeiras ao longo dos meses. Outubro, amarelo, estamos ainda aguardando a publicação do despacho que vai informar a bandeira para o mês de novembro. Item 5, da realização de juízo discricionário acerca da oportunidade e conveniência para a supressão do arredondamento. Feitas as devidas e necessárias ponderações, apresente-se que uma das principais finalidades das bandeiras tarifárias é a de permitir que o consumidor de energia elétrica participe ativamente do processo decisório de geração de energia elétrica no país, por intermédio de sinais claros que possibilitem acompanhar em tempo real o custo da geração de energia elétrica. Dessa forma, por intermédio do acréscimo de valor na tarifa final do consumidor, as bandeiras essencialmente buscam, primeiro, assegurar cobertura no período entre os processos tarifários dos gastos excedentes das distribuidoras com a compra de energia. E dois, informar tempestivamente ao setor e aos consumidores acerca dos custos reais de geração no Sistema Interligado Nacional. O grande desafio da ANEEL nesta matéria reside em chegar o mais próximo da previsão correta de preço e do montante de energia disponível para os períodos entre os reajustes tarifários, levando-se em conta todas as variáveis e cenários possíveis. Reitere-se que, consoante a metodologia elaborada e que possibilita chegar a uma expectativa dos custos da energia, define-se a cor da bandeira a ser aplicada pelas distribuidoras no mês subsequente. A bandeira verde é acionada quando a tarifa definida no reajuste ou processo de revisão tarifária for suficiente para cobrir o custo com a compra de energia pelas distribuidoras. As cores amarelas e vermelha, patamar 1 e 2, significam, em graus crescentes, expectativa de despesas superiores à cobertura tarifária. Por tratar-se de previsão com dados históricos e cenários hidrológicos, a metodologia de cálculo dos adicionais das bandeiras naturalmente não garantirão o perfeito alinhamento dos montantes recolhidos com os gastos necessários para a compra de energia. Apesar dessas circunstâncias, o déficit ou superávit pode ser, em pequena escala, compensado nos meses subsequentes ou definitivamente no processo tarifário anual da distribuidora, por meio do mecanismo da conta de variação da parcela A CVA. Portanto, a supressão do arredondamento na definição dos adicionais de bandeiras tarifárias, como já dito, não traz impactos à performance econômico-financeira do mecanismo e pode dificultar o processo de comunicação aos consumidores. Entende-se, no entanto, que este aspecto é contornável mediante a devida transparência sobre os custos destinados aos destinatários, os custos adicionais aos destinatários, e assim
à luz da discricionariedade motivada, decide-se suprimir o item 26 do submódulo 6.8 do PRORET e, com isso, eliminar a sistemática de arredondamento do sistema de bandeiras tarifárias. Assim, proponho a instauração de consulta pública para o aprimoramento do mecanismo de bandeiras tarifárias com vistas a suprimir de seus critérios de cálculo o sistema de arredondamento, recomendando, adicionalmente, a aplicação da nova sistemática em caráter extraordinário a partir de novembro de 2019, diante da relevante perspectiva de aprimoramento nela embutida e de sua potencial repercussão positiva sobre o acionamento das bandeiras tarifárias no curto prazo. Por fim, passo a leitura do dispositivo, que, diante do exposto e do que consta do processo 48.500.000251 de 2019, voto por, primeiro, instaurar consulta pública por intercâmbio documental no período de 23 de outubro de 2019, quarta-feira, amanhã, a 9 de dezembro de 2019, segunda-feira, a fim de colher subsídios e informações adicionais para normatizar o aprimoramento do mecanismo de bandeiras tarifárias, com vistas a suprimir de seus critérios de cálculo o sistema de arredondamento e, por fim, aplicar desde já essa sistemática em caráter extraordinário, conforme minuta de resolução homologatória, em anexo, a partir de novembro de 2019, diante da relevante perspectiva de aprimoramento nela embutida e de sua potencial repercussão positiva sobre o acionamento das bandeiras tarifárias no curto prazo, é o voto. Em discussão? Bom, só, por favor. Só parabenizar o doutor Sandoval e dizer que esse aprimoramento ele visa dar um pouco mais de aderência aos modelos matemáticos que imprimimos no modelo de bandeiras, em que pese falar de arredondamento, mas se nós temos condições efetivas de praticar o real e bem colocado aqui por essa casa em vários momentos, que aqui a gente está falando de uma casa de aritmética, não há aí espaço para arredondamentos, o que creio que esse avanço aqui, já matriculado em AP pelo doutor Sandoval, creio que temos como avançar justamente no momento em que a agência está numa pauta muito ativa de desburocratizar os conceitos, né? Então a gente tenta aí descortinar um pouco todo esse mecanismo de complexidade nos conceitos que o setor elétrico tem, e eu acredito que esse avanço que o doutor Sandoval coloca para as bandeiras, ele tende a ser valoroso no sentido de caminharmos aí para termos conceitos mais simples e uma matemática mais próxima daquilo que é o correto e o que é apontado nos números, sem a gente estar trabalhando com esses arredondamentos que passa muitas vezes a ter uma interpretação equivocada. Me associo às palavras do diretor Efraim, parabenizando o diretor Sandoval. O voto está muito bem instruído, parabéns mesmo. E foi muito bem defendida a questão de que o arredondamento não gera nenhum prejuízo para o consumidor. Quando estabelecemos as bandeiras, optamos pelo arredondamento de forma a ter mais simplicidade na apresentação dos dados para a sociedade. Mas, de fato, agora com essa proposta de aprimoramento, privilegia-se mais o modelo matemático, a aritmética, como bem colocou o diretor Efraim. Entendemos que as bandeiras já têm um grau de maturidade que permite esse avanço. A sociedade hoje já tem uma compreensão bem melhor sobre o funcionamento das bandeiras, a importância das bandeiras. Precisamos ainda reforçar ainda mais a comunicação das bandeiras, mas de fato se apresenta como um avanço que vai ser discutido com a sociedade. Vamos ouvir as contribuições, mas entendo que caminhamos no sentido correto de darmos mais aderência aos valores praticados com os valores da metodologia.
Exatamente, a mensagem foi essa mesmo, foi apurado pelas áreas técnicas, a SRM, SGT e a SRG, que o arredondamento proposto, que na realidade o arredondamento que existia, ele historicamente utilizava múltiplos de 5, e é mais fácil realmente a comunicação. Foi demonstrado aqui que não houve nenhum prejuízo para os consumidores, muito pelo contrário, nós estamos falando de uma diferença de 20 milhões de reais em um setor que movimenta bilhões de reais. Então, 0,01%. Então, de fato, e aí trazendo para a questão da maturidade do consumidor, o mecanismo de bandeiras ele já vem sendo aplicado já há algum tempo. E talvez, realmente, para não haver nenhuma dúvida, utilizarmos o valor preciso agora é importante sobre o nível de maturidade já alcançado do consumidor brasileiro. Perfeito. Só para destacar o que a proposta de votação, a abertura da audiência com aplicação imediata desses patamares novos já sem o arredondamento a partir da agora dos valores que serão aprovados para novembro, caso tenha a bandeira diferente da bandeira verde. Perfeito, isso mesmo. Então, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Declaro que a diretoria decidiu, por unanimidade, instaurar consulta pública por intercâmbio documental no período de 23 de outubro de 2019 a 9 de dezembro de 2019, a fim de colher subsídios e informações adicionais para normatizar o aprimoramento do mecanismo de bandeiras, com vistas a suprimir seus critérios de cálculo o sistema de arredondamento, e aplicar essa sistemática em caráter extraordinário, conforme minuta de resolução homologatória e anexo, a partir de novembro de 2019, diante da relevante perspectiva de aprimoramento nela embutida e de sua potencial repercussão positiva sobre o acionamento das bandeiras tarifárias no curto prazo. Próximo item. Informo que haverá uma nova inversão na ordem de deliberação da pauta, de forma que o próximo processo será o item 6, seguido pelo item 3 e o item 5. Então, item 6, processo 48.500.000.743.2017.21. Proposta de abertura de consulta pública com vistas à alteração do prazo de vigência dos contratos de permissão de cooperativas de eletrificação rural. Diretor-relator, Efraim Pereira da Cruz. Processo 48.500.743.2017.21. Proposta de abertura de consulta pública. O artigo 8º da 12.111, de 9 de dezembro de 2009, inclui o parágrafo 3º do artigo 23 da Lei 9.074, de 7 de julho de 95, estabelecendo prazo de 30 anos de vigência para as novas permissões outorgadas a cooperativas de eletrificação rural. As cooperativas que assinaram o contrato de permissão de distribuição de energia antes da vigência da 12.111 possuem vigência de 20 anos, sem direito à prorrogação do prazo. As cooperativas de eletrificação rural listadas no quadro 1 permissionárias otorgadas da Lei 12.111 de 2009 solicitaram a anel alteração do prazo de vigência dos seus contratos de permissão de 20 para 30 anos e o direito à prorrogação do prazo por igual período. Aqui eu trago relacionada aqui às 26. A Procuradoria Federal, junto à ANEEL, emitiu o parecer 307, de 21 de julho de 14, opinando pela ausência de óbice legal para celebrar termos aditivos com a finalidade de ampliar para até 30 anos os prazos das permissões de serviço público outorgados à Cooperativa de Eletrificação Rural antes da entrada em vigor da 12.111 de 2009. A Superintendência de Concessões, Permissões e Autorizações da Transmissão e Distribuição SCT e a Superintendência de Gestão Tarifária elaboraram a nota técnica 57 de 19, com análise dos requerimentos das permissionárias, recomendando o acatamento pela diretoria da alteração da vigência de 20 para 30 anos, com possibilidade de prorrogação por igual período. Em 25 de março de 19, foi distribuído por sorteio a esta relatoria. Procuradoria? Bom, como já destacado no relatório, a Procuradoria se manifestou por meio do parecer 307/2014, mas nós já tivemos também outros pareceres anteriores a esse que analisaram essa questão da possibilidade de prorrogação de prazo, na verdade, ampliação do prazo de
permissão de serviço público para as cooperativas de eletrificação rural, de eletrificação, tendo em vista o surgimento da Lei 12.111 de 2009. Anteriormente, o prazo era de 20 anos e com a Lei 12.111 foi possibilitada a celebração do contrato de permissão de serviço público por um prazo de até 30 anos. Né? Então, assim, é um pleito que já vem sendo formulado por essas cooperativas de ampliação do prazo. E o que a Procuradoria destacou no seu parecer é que, conforme as lições doutrinárias, o prazo de concessão, né, e aqui a gente está falando no sentido amplo de concessão de serviço público, ele é um elemento estatutário da avença, não é um elemento contratual. Ele tem repercussão na equação econômico-financeira do contrato, mas ele é um elemento estatutário. Tanto que, e o exemplo que é citado pelos doutrinadores, é que a administração pode extinguir o vínculo antes do prazo estipulado no contrato. Mas se ela extingue o vínculo antes desse prazo, tem que se observar o equilíbrio econômico-financeiro, então tem que se pagar as indenizações pelos valores que foram aportados naquela concessão. Então, fazendo um raciocínio, se pela extinção é estatutário, também para ampliação também seria, mas eu também teria que analisar a questão da equação econômico-financeira do contrato, porque se eu estou dando mais prazo para o agente explorar o serviço, ele está tendo uma benesse. Então, isso pode também impactar a equação econômico-financeira. Então, basicamente, o que a Procuradoria disse nesse parecer foi isso, que não é uma obrigatoriedade a ampliação do prazo. O prazo, até se nós observarmos a Lei 12.111, quando ela acrescentou esse parágrafo terceiro no artigo 23 da Lei 9.074, ela fala que é até 30 anos. Então, assim, mesmo na vigência da Lei 12.111, eu posso ter contrato de permissão com prazo de 20 anos. Não tem nenhuma proibição que novos contratos sejam celebrados por prazo inferior. Isso é uma escolha do poder concedente, no caso aqui da ANEEL, porque ela tem essa competência para celebrar esses contratos. Né? Então, foi basicamente isso que a Procuradoria disse, que é um elemento estatutário, mas que toda vez que se amplia um prazo, tem que se avaliar essa questão da equação econômico-financeira do contrato. Né? Se eu estou ampliando, de alguma forma, eu tenho que ver qual é a vantajosidade para o serviço, para a modicidade tarifária dessa ampliação. Então, sendo assim, a conclusão foi essa que está no relatório, que não há óbice legal à ampliação do prazo das concessões anteriores à Lei 12.101. Senhores diretores, eu solicitei a SCT que fizesse uma apresentação, em que pese a gente está falando, o procurador está aqui já discorreu aqui muito sobre a questão jurídica, mas também tem uma questão de ordem prática aí para concatenar todo mundo nessas permissionárias. A SCT vai fazer uma apresentação no sentido de dar mais uma nivelada no assunto. Bom dia a todos. A apresentação é mais no sentido de fazer um resumo aí do que está instruído no processo. Né? Bom, em 2008, né, foram regularizadas aí 26 cooperativas como permissionária. Foram as primeiras que foram regularizadas. Né? E tem ali 12 em Santa Catarina, 10 em São Paulo, uma no Rio de Janeiro, uma no Rio Grande do Sul, uma no Paraná e uma em Sergipe. Essa de Sergipe é interessante, que ela é a única. Hoje nós temos 51 permissionárias. Ela é a única fora do eixo sul-sudeste, né? Todas as outras 50 estão ou no sul ou no sudeste. Bom, então, assim, os contratos assinados em 2008, eles têm o prazo de 20 anos, não menciona a prorrogação, porque isso era uma disciplina do artigo 5º da Resolução 205 de 2005, que ela é uma resolução que ela aprovou o modelo de contrato de permissão e também ela estabeleceu os procedimentos para enquadramento de cooperativas como permissionária. Bom, e aí, como já foi falado pelo procurador, em dezembro de 2009, né, com a publicação da Lei 12.111, dentre outras coisas, a lei incluiu o parágrafo 3º no artigo 23 da Lei 9074. E estabelecendo que o prazo para a permissão poderia ser de até 30 anos, né? E com possibilidade de uma prorrogação a juízo do poder concedente. E desde então, os contratos assinados após essa lei, aqui na ANEEL, que são 25 contratos, eles prevêem a vigência de 30 anos e com possibilidade de prorrogação, né, a juízo do poder concedente. Então ficou diferente ali daqueles primeiros 26, né?
E com isso foi solicitado o pleito aí dessas 26 cooperativas para que o contrato fosse aditado no sentido de aumentar aí o prazo de permissão aí de 20 para 30 anos, com possibilidade também de uma prorrogação. A SCT consultou a Procuradoria, né, e foi isso que o Procurador falou, que a Procuradoria concluiu no sentido de não há óbice legal, né, contra a celebração desse aditivo para ampliar a vigência. No entanto, ressalta de que não há obrigatoriedade em fazê-lo, tendo em vista que o parágrafo 3º ela fala em até 30 anos. Então, 20 está ok, né? E, por fim, informa que compete à ANEEL emitir esse juízo aí de oportunidade e conveniência e avaliando aí a questão aí do benefício para a modicidade. A SCT, após parecer, fez uma consulta às áreas técnicas, né? A SFE, SRD, SFF, SGT. E a SFE ela avaliou ali o desempenho global, né, de continuidade, o IASC, e a tarifa média praticada por essas cooperativas, e não apresentou óbice quanto a esse pleito de aumento do prazo. Né? A SFF concluiu que as permissionárias não possuem situação econômico-financeira que represente risco iminente, e não apresentou objeção ao pleito. Né? A SRD ela fez um apanhado ali de 2013 a 2017 dos indicadores da ECFEC, os valores compensados por descumprimento dos indicadores individuais, fez uma análise ali dos indicadores de conformidade de tensão, né, DRP e DRC, e os valores compensados pelo descumprimento, e não apresentou objeção ao pleito. A SGT ela já se manifestou no sentido assim, de aproveitar esse momento, se for o caso de aditar esses contratos de permissão, para 9 permissionárias dessas 26, aproveitar isso para alterar também a questão da cláusula econômica, da regra econômica, né, do PRORET, e a data de revisão delas. Bom, e aí a nota técnica, né, que foi instruída ali no processo, é uma nota técnica conjunta, SCT-SGT, e foi concluída no sentido de acatar o pleito das 26 permissionárias, né, aditivando os contratos, né, de 20 para 30 anos, com a possibilidade de prorrogação por igual período a juízo do poder concedente, e para 9 delas condicionar essa aceitação, né, esse aditivo, a aceitação da mudança da regra econômica, conforme está no submódulo 8.4 do PRORET, e também a aceitação da mudança da data de revisão para concatenar com a data da supridora, de forma a facilitar ali o trabalho da SGT ali no quando da revisão. E, por fim, né, é recomendável aí à diretoria, né, a abertura de consulta pública para ouvir a sociedade, né, para colher subsídios e para que seja tomada uma decisão aí, ouvindo todos os entes envolvidos. É isso. Obrigado. Senhores diretores, como é de praxe na abertura das nossas reuniões, a palavra com a proteção de Deus... Então, e agora para os tementes a Deus e leitores da Bíblia, e aqui eu endereço aos meus colegas diretores, uma relatoria feita por Efraim e sustentado por Jesus, se eu fosse os senhores, eu prestava bem atenção no conteúdo, e guiado pelo Nazareno. Então, a gente tem aqui um apelo bem... bem religioso, mas tirando as brincadeiras à parte, senhores, feita a apresentação pelo especialista Jesus, eu passo diretamente ao dispositivo de voto, tendo em vista que a gente está aí numa abertura de uma consulta, no sentido de dividir com a sociedade a decisão de nós prorrogarmos aí de 20 para 30 anos, e essa concatenação bem colocada no sentido de simplificar o modelo tarifário aí para a SGT e para a agência. Então, feitas essas colocações, passo diretamente ao dispositivo de voto. Diante do exposto e das considerações apresentadas no processo 48.500.743/2017-21, voto pela instauração de consulta pública na modalidade de intercâmbio documental de 23 de outubro a 6 de dezembro de 2019, a fim de colher subsídio e informações adicionais para estender o prazo de vigência dos contratos de permissão de 26 cooperativas de eletrificação rural, cujas outorgas foram concedidas antes da 12.111, de 9 de dezembro de 2009, de 20 para 30 anos, com
possibilidade de prorrogação por igual período e promover a adesão de 7 permissionárias aqui citadas, SERP, SERCOS, CERN, SERI, SEDRAP, SERIN, CERN, às regras econômicas contidas no submódulo 8.4 do PRORET e alterar as datas base de 9 permissionárias SERP, SERCOS, CERN, CERTAGES, SERES, SEDRAP, SERAL, ANITÁPOLIS, SERIN e CETRIL, alterando as datas bases dessas novas permissionárias. É o voto, senhores diretores. Em discussão? Bom, é apenas uma observação aqui na instrução processual. A SFE, SFF, SRD informaram os dados para a SCT, mas não fizeram nenhum juízo de valor quanto à vantajosidade. Então, acho que no âmbito da consulta pública, acho que isso pode ser melhor explorado, tanto pelas áreas quanto para quem for fazer as contribuições. Perfeito. Importante ponto a ser observado no decorrer da audiência. Então, em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Eu, no presente processo, me declaro impedido, uma vez que participei da instrução do processo por meio da assinatura da nota técnica 30, de 12 de abril de 2018, quando desempenhava a função de superintendente de fiscalização dos serviços de eletricidade. Então, declaro que a diretoria decidiu por unanimidade estender o prazo de vigência dos contratos de permissão de 26 cooperativas de eletrificação rural, cujas outorgas foram concedidas antes da Lei 12.111, de 9 de dezembro de 2009, de 20 para 30 anos, com possibilidade de prorrogação por igual período. E os demais itens, conforme proclamados pelo relator. Temos mais dois itens na pauta, mas vamos fazer uma breve suspensão, retornando... às 14 horas.